Opa! E aí, pessoal, beleza? Godalho aqui para mais um vídeo, mais um farm semanal, costume de toda terça-feira, né? Depois do update. Vamos começar aqui, né? Tem bastante coisa para mostrar. Chegou aqui as recompensas do Final Boss Escanoro. Para ser bem sincero, eu nem farmei as pedras roxas porque eu fiquei com muita preguiça. Meu Deus do céu, que Final Boss insuportável. Mas sei lá, acho que o Final Boss de hoje é fácil, né? Ampulheta aqui. Já avisando, se você quiser. Por exemplo, se você tá muito bem de bigorna e quiser pegar mais Super Awakening Coins no futuro, é interessante guardar pra outra masmorra que vai vir, que daí é focada em Super Awakening, tá? Então, caso você queira muito Super Awakening, comece a guardar as ampulhetas, tá? Enfim, vamos ver aqui pelo. Ah, tem check-in, né? Primeiro o check-in, já tava esquecendo dele. Check-in tá bem legal, tá dando ticket parte 1 e parte 2 de novo. Netmarble tá dando bastante ticket parte 2 ultimamente. Provavelmente ela tá fazendo isso porque. Comparado ao JP, não teve muito ticket parte 2 aqui no global, porque lá no JP toda hora era campanha de RT, etc. Mas bom, que eles estão tipo recompensando agora, né? Então, ticket parte 1, ticket parte 2, diamante, Super Awakening Coin, pingente SSR. Legalzinho, legalzinho. Esse check-in aqui. Enfim, vamos ver aqui o painel. O painel tem mais um ticket parte 2, cê é louco. Muito ticket mesmo que eles estão dando. Aqui é pingente SR, baú, martelo, pedra, Super Awakening Coin e bigorna. Meio fraquinho esse painel aqui, podia dar mais coisa pra ser sincero. Tipo, só 50 bigorna, pouco demais. Poderia ser um pouquinho mais, sabe? Mas. Tamo quase lá, tamo quase lá. Aqui é o modo história da Valente, que daí conta como ela conseguiu a arma nova dela. É uma historinha bem. Bem longuinha até. E dá uns diamantes, se eu não me engano, só que não é nada muito grandioso. Acho que não dá nem. Não chega a dar nem 10 diamantes, eu acho. Mas sim, tem. Não deixe de fazer essa história de qualquer maneira que você ganha umas coisinhas legais. Aqui tá dando a Batalha do Desastre, né? Aqui a Batalha do Desastre tem um limite de 3 vezes por dia para cada boss. Como vocês podem ver aqui. Eu acho que eu vou fazer. Aliás, é só 2 limites, só que aí. E tá dando só 6, 7, 8 diamantes em cada fase. Então, querendo ou não, 24 diamantes aqui nesse evento. Saudades dos 72 diamantes que eles davam aqui, né? Saudades mesmo. Mas acredito que a próxima vez que aparecer o evento do desastre, ele também vai ser mudado de novo. Só espero que não seja pra pior, né? Mas sei lá, acho que eu vou fazer um vídeo também sobre o. A Valente, tá? Loja de troca, a gente tem as skins aqui: skin da Valente, skin da Istin. Só. Trajes 2 aqui as skins passadas, né? Pra quem não pegou, da Roxy. Do Shin, da Camila. E faltou traje aqui, né? Faltou algumas skins, cara. Eu só não lembro quais, mas eu acho que, se não me engano, tinha mais skin aqui na lojinha do desastre. Realmente não lembro, mas eu tenho certeza que tinha mais skin aqui do desastre. Aqui são itens. Pedra roxa, 10. Opa, daí sim. Bigorna é bastante também. Opa. Martelo é 10, ok. Crescimento, drop de demônio. Normal, normal. Pingente SSR, pingente SSR, tá. Super Awakening Coin, 2, 4, 5, 6, ok. Não tá tão ruimão a loja. Tá decente, tá decente. Eu diria que tá decente a lojinha. E é isso. Foque nas skins, obviamente, né? Foque nas skins, que são as coisas mais raras. Depois foque nos prêmios aqui, como, por exemplo, pedra roxa, bigorna, martelo. Depois vai nos pingente SSR e Super Awakening Coin, tá? Enfim, legalzinho, legalzinho. Tá dando uns prêmios decentes até. Tem evento da Torre do Desastre também. É super simples de fazer essa torre aqui. O mais importante dela mesmo é só a Super Awakening Coin. Fora isso, não dá mais nada muito relevante. Dá umas pedras roxas aqui também. Mas o interessante mesmo é os prêmiozinhos, né? Tipo, bigorna, martelo, pá, Super Awakening Coin. É isso que interessa. Tem evento de giro também. Mais um eventaço aqui. E tá dando mais coisas aqui. Tá dando principalmente a skin da Lilia transformada e da Mono, né? É meio que uma skin de general delas. Fora isso, tem. Ah, tem isso aqui também, né? Tem um eventozinho lá no Fort Sogris. Vamos dar uma olhada aqui. Opa, sai da cá. No Fort Sogris, a gente tá com um evento de batalha, inclusive. Aqui o evento. O que que tá dando nesse eventinho? Ah, ok, tá dando drop de skin diamante. Opa, daí sim. Ou é o drop. Pera aí. Deixa eu botar aqui que dá pra ver.
Que isso? Tá. Enfim, de qualquer forma, tá legal esse eventinho aqui. É sempre bom esses eventinhos aqui, porque sempre dá com coisinha legal, sabe? E como é uma vez por dia, sempre faça. Tem esse evento aqui, que é meio que um passado da primeira temporada. Ele poderia ser bem melhor, mas, tipo, dá uns prêmiozinhos bacanas, sabe? Tipo, dá drop de skin, que é uma quantidade legalzinha e pá. Então, eu recomendo você fazer, sim, esses eventos aqui, porque é interessante, né, pelos prêmios. Sei lá, eu acho que poderia dar diamante. Poderia, tipo, sei lá, ser 2 pra cada missão, ao invés de 3 martelos. Mas beleza, beleza. E tá tendo só um evento de batalha aqui que dá cálice, ok. E é isso daqui. Fora daqui, a gente tem a parte 2, que só vai ser dia... na próxima semana, né? Que vai ser a temporada 2 disso aqui. Fora isso, vamos ver aqui. Evento de crescimento, nada. Vai ser dia 6 do 4. Eventos aqui... os 3 patetas eu vou mostrar lá. Aqui é como consegue as moedas da roleta, né? Você consegue fazendo qualquer coisa, tipo, faz qualquer coisa que você ganha essas moedinhas aqui. Tudo aquilo em vermelho era onde você conseguia... onde você podia conseguir as moedinhas. Que isso? Isso aqui é coisa? Ah, tá, é a roleta. Ok. Olha aí, se é roleta, por que que eles botaram ticket aqui? A gente vai ganhar ticket na roleta pra casa? Não, né? Cara, eu acho que a Netmarble baitou a gente por causa que não ganha ticket aqui no evento do giro, não. É aqui, ó, o evento da roleta. É, o evento da roleta aqui não tem nenhum ticket. Então, sei lá, a Netmarble só botou o ticket ali da Valente por troll mesmo. Nossa, que pena, seria bem legal se eles dessem um ticket. Enfim. Peraí, eu acho que vai ser o evento ali ou não? Missão de evento diário. Deixa eu ver, onde é que tá isso, aliás? Ah, tá, é lá no coisa, tá. Já mostrei isso, ok. As skins da Valente, vamos dar uma olhada, né? As skins da Valente vão ficar pro diamante depois, tá? Então não se preocupe. Eternamente daí. Tem essa skin aqui daqui. É bem legal a Valente, sim, né? Eu acho muito massa o design dela. No caso dessa Valente aqui. Essa armadura aqui que é idêntica à do Blue Demon Meliodas. E só tem essas skins? Ah, tá, pensei que tinha mais. Ok. Inclusive, já aproveitando que a gente tá aqui, entrou as roupas aqui dos mandamentos, né? A primeira leva pro diamante, vai ficar 2 semanas. Então você tem 2 semanas pra escolher quais mandamentos vale a pena comprar as skins, tá? No geral, dos Eldris é certeza que vale a pena comprar, tá? Depois dele, eu iria no máximo na Meláscula, tá? Mas daí a Meláscula é muito relativo se você vai querer investir muito no seu time de Meliodas ou não. Daí vai de cada um, mas os Eldris eu realmente recomendo comprar. Daí a Meláscula depende muito se você vai... depende muito do seu empenho de investir no time de Meliodas. Deixa eu ver se faltou mais uma coisa aqui. Ah, e essas skins aqui vão vir na próxima semana pros diamantes daí, tá? Então fiquem preparados em relação a isso. Passei do rank especial, ok. É, não tem nada de muito mais aqui. Cadê o eventinho aqui? É o Time Attack, né? É, faz essas missõezinhas diárias que vai dar diamante, vai dar um monte de prêmiozinhos pra Weekend Coin Pá. Então, sempre faça isso aqui, tá? Pra você ganhar os prêmios e se aproveitar o máximo que o jogo oferece de coisa gratuita. Diária mudaram alguma coisa, será? Nas diárias, não mudaram nada. Pensei que tinha mudado alguma coisinha. Vamos ver o Final Boss Guild Thunder aqui. Ver o meta dele, pra deixar registrado em vídeo. Ok, Final Boss Guild Thunder. Recompensa aqui é igual ao do JP, igual ao que eu mostrei ontem. Mais um ticket parte 2, daí sim. Ai, ai, mas as esperanças de ganhar a Deriri 6/6 só aumenta agora, velho. deixa eu ver aqui, cadê o ranking? Cacete, que chato. O ranking. É o mesmo time do JP, né? O mesmo meta do JP. Varia entre Deriri e Gerhard, né, nos times. Mas é o mesmo time que eu mostrei ontem. Recompensa tá dando diamante? Tá dando a mesma quantidade de diamante? Aham. Uhum. E só tem o rank até o rank 10%. Então, imagino que a maioria do povo vai conseguir pegar isso aqui, tá? De boa. E loja de troca, a gente tem as skins aqui da Mono e da Lilia, né? Aham, uhum, da Mono e da Lilia. Ok. Da hora, da hora.
Pedra roxa, a gente tem 10 pedras roxas. Nossa, daí sim, velho. Normalmente eles solapam só pra 5. E eles tiraram as bigornas, né? Infelizmente. E aqui eles só estão... Ah, tá. Eles estão dando... Tá, tá. Um packzinho todo aqui disso. Muito bom, muito bom. Ok, então foi um boss bem legal, mano. Só senti falta das bigornas aqui. Se tivesse as bigornas aqui, ia ser uma maravilha, mas... Ia ser perfeito, na real, né? Mas tá, tá bom mesmo assim, sabe? Tá bom mesmo assim. Coin Shop. A gente tem... Ban não precisa, pra ser sincero. Você não vai utilizar em lugar nenhum. Eu não utilizo meu ban há séculos. Scanor Vermelho. É interessante deixar 6/6, caso você queira montar time de CC. Mas fora isso, eu não vejo muito mais utilidades pra ele. É bom ter... Tipo, é bom ter ele, mas dupar muito ele eu não vejo tanta necessidade assim. Galã de Vermelho é praticamente inútil, não vejo sentido em você comprar ele. E nem no Reverse Stage ele é útil assim, pelo que eu vi. Então não vale a pena comprar, não. E o Mole Speech, eu vou comprar o meu aqui. Eu recomendo você comprar também se você for veterano pra já se preparar pro Reverse Stage Parte 3, tá? Mas caso tu seja iniciante, eu não recomendo comprar, tá? Foca em outros personagens como Goltry, Merlin, King, Zeldris, Drolly, Staroussa, pra deixar 6/6, pra depois você começar a comprar esses personagens mais ou menos, sabe? Eu, por exemplo, só falta tipo o Staroussa e o Drolly. Tipo, falta uma cópia de cada pra deixar 6/6, porque tipo, já tá tudo upado aqui desses personagens. Então, tipo, é, não, eu não tenho mais por que ficar economizando tanta coin assim. Só pra vocês entenderem aqui por que que eu falei isso. E aqui da moeda de ouro, o Slater é interessante comprar, caso tu não tenha ele 6/6. É interessante usar no Red Demon, inclusive. Helbrand nem tanto, pra ser sincero. Só se você não tenha ele e não tem a Easting da vida. Moeda de prata sempre compra isso. Moeda de amizade sempre compra isso, isso ou isso. Enfim, acho que eu já mostrei tudo, né? Faltou alguma coisa? Acho que não. Espero que eu não tenha esquecido de nada. É, vamos pro banner então. Bem, o banner tá aqui. Aparentemente eles não mudaram nada. Nem até a mano azul eles botaram de novo aqui. Eu pensei que eles iam tirar. E resumidamente, cara, é skip. É totalmente esse skip, esse banner aqui. Não tem hate up, então a chance de você pegar um dos personagens que você quer, como a Valente, ou sei lá, o Shin, a Easting vermelha, a Easting azul, Valente verde, a Lilia azul, tipo, vai ser muito difícil, tá? Então, não, cara. Sinceramente, guarda seus diamantes pro desconto de skins do evento da Merlin, tá? Eu acho que vale muito mais a pena. E guardar pra collab também, que é um banner que nunca vai voltar, diferente da Valente, que pode voltar em uma ocasião muito melhor, tá? Se tivesse step up nesse banner aqui, nossa, ia ser totalmente diferente a minha opinião sobre o banner. Mas como não tem nem step up, é só essa barra aqui, não, não vale a pena. Então, se puder, guarde seus diamantes e skip esse banner aqui, tá? Eu menos vou skipar e vou me preparar pra Merlin, porque eu quero summonar a Merlin. E também vou querer comprar umas skins de quebra. Enfim, é esse o vídeo. Espero que eu tenha ajudado vocês de certa forma. Se puder deixar o like e se inscrever no canal, eu agradeço muito. E boa sorte a todos. Valeu, fui!